Capítulo 8, Discórdia. No começo da manhã seguinte, no novo acampamento de Arthas. Peço desculpas, emissário, mas o príncipe saiu em missão. O que vem fazer neste lugar desolado? Por decreto real, vocês devem retornar imediatamente a Lordaeron. Lord Uther convenceu o rei a cancelar essa expedição. Devemos simplesmente ir embora? Isso mesmo. Meus homens relataram que as estradas daqui até a costa estão tomadas pelos mortos-vivos. Vocês terão que achar outro caminho de volta aos navios. Os mortos-vivos que se danem. Vamos cortar caminho pela floresta, homens. Vamos lá, cortar é tudo. Corte a floresta inteira, objetivo. Capitão, por que os guardas não estão em seus postos? Bem, meu senhor. Seu pai convocou as tropas de volta a pedido de Lord Uther. Uther chamou minhas tropas de volta? Maldição! Se meus guerreiros me abandonarem, nunca derrotarei Mal'Ganis. Os navios devem ser queimados antes que os homens cheguem à costa. Mas que exagero, guri! Queimados até a armação. Ninguém vai para casa até terminarmos o trabalho. Pela honra. Vamos destruir barquinhos. Vamos precisar de mais homens para abrir caminho lutando contra os mortos-vivos. Encontrei alguns acampamentos de mercenários aqui em cima. Quem sabe contratamos alguns deles. Mercenários da superfície. É claro. Pela honra. Certamente. Mostre um alvo pra gente. É claro. Um plano perfeito. Tá mais perdido que Cusco em procissão, hein? Pela honra. Não vai subir ninguém. Estou pronto e esperando. Famoso vai subir ninguém. Ontem a gente tava com 20 pessoas na live. Quanto temos hoje? Já que eu estou fazendo lives de Warcraft faz tempo. 16, é que tá bom. E aí galera, tudo bem? Não tem 16 pessoas no chat, cadê vocês? Um plano perfeito. Certamente. Um plano perfeito. Maldito seja Uther por me obrigar a fazer isto. Vamos lá, tegol de gelo, ogro. Hora da chuva! Sacerdote. Se tu quiser uma. Se tu quiser uma. Se tu quiser uma. Se tu quiser, se tu quiser uma. Manda ver. Certamente. Tem que ter mais. É claro. Certamente. Quem nunca contratou um ogro de mercenário, não? Pela honra. É claro. Certamente. É claro. Certamente. Não, salva ele. Plano perfeito. Pela honra. Certamente. O plano perfeito. Certamente. Pela honra. Pô, nesse barco ninguém ia embora de qualquer jeito, nossas né? Nossas tropas estão sendo atacadas. Botado de zumbi aqui, velho. Plano perfeito. É claro. O que você está olhando? Para onde? Desembucha logo. Certamente. Plano perfeito. Certamente. Pela honra. Destrua isso. Muito bom. Mas ainda temos mais navios para destruir. É verdade. Ponto de controle alcançado. Você? Certamente. Pela honra. É claro. A gente tá ganhando dinheiro dessa base aqui. Nossas tropas estão sendo atacadas. Plano perfeito.
Certamente. É claro. Pela honra. Certamente. Pela honra. Rainha Nerubiana. O que está acontecendo? É hora de martelar! Por causa modal! Plano perfeito. Certamente. Cagar já tá com mais 12, mano. Vamos lá. Eita, fé. Plano perfeito. Deixa Muradinho pegar a garra de ataque mais 12. É claro. Pela honra. Não há mais redenção para você. Plano perfeito. Mais mercenários aqui. Qual a velocidade da sua net? 100 mega de download e 50 de upload. Traidor da luz. Magos Ogros. É bom. Hora da chuva! É que se tu quiser uma. O plano perfeito. Pela honra. O plano perfeito. Certamente. Desembucha logo! Plano perfeito. Ah, dá pra cortar caminho aqui nas árvores, mas vou por cima. Pela honra. O que você tá olhando? Ou não, o jogo quer que eu corte caminho mesmo. É claro. Se não tivesse morteiro aqui, eu tava morto então. Um plano perfeito. Sapador. Ah, tá. É claro. Tenho que ir. Eu também. Esta é a escolha certa. Tá na hora! Mercenários 4 Warcraft. Vamos lá, Baixote! Estamos indo! Desce aí, meus consagrados. Certamente. Mais mercenários aqui. É claro. Espancador Ogro. Ogros são sempre bons. Hora da sua. Certamente. Ainda mais que os ogros nesse jogo estão bonitão, velho. Sério mesmo. Ok. O ogro é um negócio tipo... Pela honra. Agora tá bom, velho. Pela honra. Plano perfeito. Claro. O inventário está cheio. Poderia melhorar a qualidade do vídeo. Então, mano, é porque o OBS não deixa por causa do meu monitor. Eu falei isso em outras lives. O meu monitor ele é de 1600x900, né? Um monitor fudidão, 4K e o caralho. Então eu não consigo colocar maior resolução que isso, então não fica. O máximo que eu consigo é 720. Preciso de um monitor melhor para fazer isso. Senão vai ser um falso 1080. O plano perfeito. É claro. Vou sim. Noite do retorno. E rapaz? Certamente. Não ataca a sua desfogada. Através da desfogada rapidamente, reduz as perdas. Eu não vi o resto. YOLO! É claro. O último a chegar morreu. Nossas tropas estão sendo atacadas. Tô matando meus morteiros, tá tudo certo. Certamente. Não, salva ele, Arthas. Não! Pelo meu pai, o rei. Muito bem. Resta só um navio. Pela honra. Temos que passar aqui. O que tá acontecendo? Vou
Não sei. Nem sei. Não. Certamente. Dá pra colocar. Ninguém tá defendendo os barcos. Perfeito. Né? Certamente. O plano perfeito. Acabou. Não tem mais barcos pra vocês. Ok. Acabou os barcos. Príncipe Arthas? Rápido, meus guerreiros! Essas criaturas assassinas queimaram nossos navios e roubaram o retorno para casa! Matem todos em nome de Lord Heron! Feras malditas! Matem todos! Trolei! Nossos navios foram destruídos. O que faremos agora? Me ouçam, todos vocês. Nosso único caminho para casa agora é pela vitória. Nesta terra, lutaremos ou tombaremos juntos. Agora, voltem para a base e retomem seus postos.